desanima, viu? Ele dá vontade de não sei fazer o quê. Olha aí, ó. Ela só saiu do lugar, desceu para baixo aqui, ó. A voz é de Nancy Menegon, comunidade de São Brás, interior de Vitorino. A ponte sobre o rio Forquilha foi deslocada e a família está isolada e a propriedade alagada. Essas outras fotos são da propriedade do ex-prefeito e empresário Valdir Picolotto. O excesso de chuva provocou enxurradas que estouraram os murunduns. Tinha passado tudo calcário, agricultura de precisão, tinha passado o cloreto de potássio, plantado, feito as curvas, tudo, e olha o que virou. A situação é de alerta em Vitorino. Veja o que diz Gelson Stasiak, da comunidade de Santo Antônio, interior do município. Mas aquele ano que deu problema aí na cidade, esse pedaço aqui alagou tudo, tá? E agora tá alagando também. Então, não quero causar um desespero aí, mas pessoal, fique muito alerta aí na cidade, tá bom?